Os fiéis vão ser tomados, Jesus vai arrebatar todas as lágrimas dos olhos, nosso Deus vai enxugar. Os rebeldes vão ficar, restará choro e dor, mas alguém irá dizer: foi a volta do Senhor. Jesus está voltando, voltando está Jesus, para levar seus escolhidos que esperam por Jesus. Jesus está voltando, voltando está Jesus. Maranata, olha, já vem Jesus. Jesus vai dizer bem-vindo ao servo bom e fiel. Não negastes o meu nome, te espero indo ao céu. Muitas igrejas vazias e alguém te avisou, mas você não quis saber. Jesus veio e te deixou. Jesus está voltando, voltando está Jesus, para levar seus escolhidos que esperam por Jesus. Jesus está voltando, voltando está Jesus. Maranata, ora, já vem Jesus. Aviões sem seus pilotos, algum trem desgovernado, navio sem seu comandante, acidente em todo lado. A mãe sem o filho em seu ventre, muitos filhos Jesus deixou. O esposo sem a esposa, foi Jesus que o levou. Jesus está voltando, voltando está Jesus, para levar seus escolhidos que esperam por Jesus. Jesus está voltando, voltando está Jesus. Maranata, ora, já vem Jesus. Redes sociais e a imprensa é a notícia do momento. Todo mundo apavorado com o acontecimento. Algum crente presidiário vai sumir no mesmo tempo. Vai ser grande o desespero após o arrebatamento. Jesus está voltando, voltando está Jesus, para levar seus escolhidos que esperam por Jesus.